Aí começou o vapor. São Francisco, tinha um tal Caixa de Fósforo, Benjamin, o Afonso Arino. Eles passavam direto aí, ó, de Juazeiro a Pirapora. Foi passando, aí foi diminuindo, ficou só o São Francisco rodando aí, foi aí. Aí quando fez as barragens, o rio maneirou a correnteza. Porque só da vinha de manga para cá no remo era um sofrimento. Chegava naquelas pontas d'água de manga que você remava, remava, chegava a derramar só ao frio. Parava, rapava rapadura, vem com hoje, botava o remo assim, rapava rapadura, comia, bebia água do rio mesmo, água boazinha, limpinha. Chegava um cristal, não tinha gosto ruim, não tinha nada. E agora ainda gritava, agora nós vamos passar a ponta d'água. E remo, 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 até passar. Duas, três pontas d'água forte, tinha de manga para cá. Aí foi passando, foi acabando os vapores, foi acabando. O derradeiro que eu me lembro foi o que pegou fogo aqui. Aí veio os reboques, rebocadeiro, carregar as coisas. Uma lanchona, tinha Santa Alice, Santa Bárbara, Santa Doroteia. Aí empurrava aqueles tanto de reboque. E vai, trazia cheio, levava cheio de cereais, trazia pedra de minério, pedra de forno, pedra, tudo quanto é terra, era pó, tudo que você comprava nessas lanchas. Esteiras, trem. Independente das lanchinhas, né, que fazia a linha aqui. Aí foi acabando. O rio foi secando, e assim aqui vinha com os reboques, aquele mais pesado, encaiava. Aí desatracava tudo, colocava os mais leves lá na frente, voltava, pegava o pesado. Vinha pelejando, pelejando, e até foi aquele sofrimento danado, e o rio foi secando, né? Aí parou. Aí ficou uma lancha que carregava a gente. De Juazeiro a Pirapora, o transporte de gente aí. Eu me andei umas vezes nela, daqui para Lapa. Aí foi, era chegar nos pontos, já tinha um lugar de pegar o povo. Também parou, não deu lucro, gastava muito petróleo. Aí ficou essa Juriti, essas lanchinhas vacicas, umas lanchas pequenas aí, trazendo as coisas para mercadoria. Igual os carros chegando de entrega, né? Chegava, ia lá, negociava, vinha, colocava aí, e o pessoal carregava, comprava sal, farinha, rapadura. Outra hora levava, comprava a mamona, comprava o algodão. E a vida era essa. Comprava uma coisa, vendia outra, comprava farinha, açúcar, mas comprava mais era sal. Sal querosene. Eu tenho as latas de querosene que tinha aquelas argolas. Era o que mais comprava, era o saco de sal, rapadura, café. E café nem tanto, era sal e açúcar e sabão. Fazia os fardão aí, encostava lá nas croas, porque também já foi, chega aí, croa. Teve um ano que a croa daqui foi até no meio do rio. Só saía, topava aqui nela, aqui, ia lá fora. Aí colocava aquele trem lá, e tinha que carregar tudo para os depósitos. E aí foi secando, chegou um ponto que foi mais nada para andar. Até os pessoal jonso da florestal que rodava aí livremente, já não tá mais rodando. Agora até que está te rodando, mas teve uns anos para trás aí que não andava mais. E daqui para a Ilha da Ressaca não passava. É, então, a situação é pecuária.